Salve, salve, galera, eu sou o Peter, beleza, estamos a mais um vídeo aqui, eu sou o novo cachorro do Miguel. Zoeira, gente, salve, salve, galera, beleza, eu sou o Miguel, já segue aí, deixa o like. Hoje, pra quem não sabe, eu tinha um cachorro, os inscritos aí mais antigos aí vão saber que é, né, os inscritos, mas se compartilharem para as pessoas vão ter dúvidas. Vai pensar, será que ele tinha outro cachorro? Eu tinha um outro cachorro, o Snoopy, ele morreu em 23. Não, 23, aí ele morreu em 2020, né? Ele morreu de uma doença. Ele morreu em 2020, em 2022. E a doença? 2 anos depois, em 2022, 2 anos depois, meu pai adotou um cachorro. Nós estamos em 2024, dia 1º de abril, vai completar 2 anos. Esse é o meu novo cachorro. Esse Golden Retriever é a coisinha mais linda. Gente, agora aqui é porque eu tô gravando aqui, mas ele é bem silencioso. Silencioso ele não é, ele é bem bagunceiro, bem agitado. Aqui, ó. Esse é o meu novo cachorro. E, gente, aqui, ideias de vídeo vocês me derem aí, de treinando grau, jogando bola. Treinando grau eu não vou treinar por agora, porque minha bicicleta tá estragada. Como ela tá estragada, aí quando eu arrumar, aí eu vou ver se minha mãe compra uma GoPro. Eu gravar Black Vlog, treinando grau em primeira pessoa. E esses três assim. Aí eu vou ir gravando, vou passar pro celular, e do celular eu já passo pro YouTube. Como se eu passar pro celular, eu tenho que pegar o cabinho, colocar aqui no celular ou pelo Bluetooth, né? E, gente, se esses vídeos estão sendo pequenos, porque, gente, eu não tenho muitas ideias para gravar. Então falou e fui!